E aí, pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu vou ensinar vocês como fazer slime. Hoje eu vou fazer dois tipos de slime. Eu vou fazer a slime azul. Aqui eu já botei o corante, gente. Aqui eu já botei o corante e eu vou despejar essa cola. Pode ser com qualquer cola, dá certo. Com qualquer cola dá certo, gente. Aqui eu vou despejar a cola. Eu vou despejar a cola, gente, para a gente fazer nossa slime. Vou bater aqui, gente, para sair. Ai, meu Deus. Tirar essa daqui. Vou encostar aqui e vou despejar a outra. Gente, aqui tem uma colherzinha. Aí a gente vai misturando. A gente vai misturando ela. Eu vou fazer essa azul bebê. Vou fazer essa azul bebê. E desculpa as horas que minha irmã tá assistindo. Aí eu vou fazer ela azul bebê. Tem que mexer bem. Mexer os cantos que tá aqui, ó, gente. Mostrando pra vocês. Essas partes brancas. Mexer bem. Depois, gente, que a gente mexer, eu vou botar bicarbonato. Eu só vou botar uma gotinha. Porque senão a slime vai ficar muito dura. E eu não quero, gente, minha slime dura. Muito dura. Agora eu vou botar água alboricada. Vou botar água alboricada. Eita. Gente, desculpa. A tampinha da água alboricada caiu. Vamos despejando devagar. Gente, essa daqui não deu certo. Essa daqui não deu certo, muito certo, gente. Essa água boricada. Não deu muito certo. Eu vou tirar ela daqui, eu vou botar aqui. E vou tentar fazer a outra. Não deu certo. Não deu certo essa. Eu vou dar uma pausinha no vídeo e já volto. Voltei, pessoal. Aqui eu tô pegando esse pano. Tô enxugando a vasilha.
Gente, a Auto Slime tava dando certo. Nesse instante eu vou voltar pra ela de novo. Tô chegando a coisinha. E agora eu vou pegar este tubo de cola aqui. Ai. Derrubar ele aqui dentro. Como vocês estão vendo. E vou pegar corante ou mix, como vocês fazem aí. Vou pegar ele, vou abrir, que ele está fechado. Vou abrir ele aqui. Gente, esse mix é muito barato, gente. Aqui. Vou derramar gotinhas. Para não ficar muito deformado. Vou deixar ele lilás. Não vou usar mais, vou deixar ele lilás. Vou despejar um pouco de água boricada. Despejar um pouquinho de bicarbonato. Tá quase dando certo, pessoal. Mexer bem. Essa aqui, gente, ela é lilás. E depois eu vou voltar para azul. Quando esta estiver pronta. Eu vou voltar para azul, gente. Minha slime tá quase dando certo. Ela tá quase chegando ao ponto da slime. Só que eu não quero deixar ela muito dura, gente. Bota ela por... Eu sei que água boricada, ela é para deixar a slime dura. Mas depois eu vou... Como é que se diz, pessoal? Depois eu vou vou ativar ela. Gente, ela tá muito grudenta. Vou endurecer ela mais um pouquinho. E eu vou ativar ela depois. Gente, eita, a slime ficou muito pegajosa. Gente, ela ficou muito pegajosa. Vou tirar ela da colher. Você acorda de manhã, vai pro colégio, o professor te enche o saco, aí vai pra casa, seus pais te enchem o saco, você acorda de manhã e faz tudo de novo. Ter uma vida normal é muito chato. Olha só você curte ao redor do mundo, conhece pessoas famosas. E cada momento de cada dia é planejado e agendado. Gente, ela ficou muito pegajosa. Gente, eu vou botar ativador. Eu vou ativar ela com pasta de dente. Eu vou pegar a pasta de dente. Espera que eu já volto. Eu vou pegar a pasta de dente. Eu já volto rapidinho, gente, para continuar o vídeo. Voltei, gente. Eu fui pegar
a pasta de dente para ativar a nossa slime. Olha que massa, pessoal. E pasta de dente, você começa como quiser. A pasta de dente eu só vou utilizar um pouco, gente, que é para ela não ficar muito mole. Eu vou utilizar um pouco de pasta de dente. Só esse pinguinho aqui, ó, que vocês estão vendo. Eu vou mostrar a vocês direito. Só esse pinguinho. Grudou, gente. Gente, eu agora vou continuar com o azul, que eu despejei ela aqui. Caiu o potinho aqui na minha mesa. Pera aí, gente. Eu vou pegar o potinho que caiu aqui de baixo. Pera aí que eu vou. Achei, pessoal, o pote. Então a gente vai despejar o resto da slime. Gente, vai deixando seu like, ative o sininho de notificações. Gente, essa daqui é a slime que eu fiz. Ela é simples e fácil. Aqui tá outra que eu acabei de fazer. E agora eu vou fazer essa, que eu continuei naquela, mas deu errado. Mas eu vou botar mais um pouquinho de água boricada e vou mexer. Então o resto, aí, vou botar o resto do bicarbonato. Mexer, gente. E aí tem que deixar o slime descansando até ela ficar no ponto. Gente, essa slime, ela demorar desse jeito, ela tem que ficar bonita, viu? Parece que essa não vai ficar uma slime. Vou botar um pouquinho, né, pra ver. Ah, gente, eu vou pegar então um pouco de creme hidratante. Ah, deixa eu ver se tá ali em cima. De hidratante. Pra ver se vai pegar nosso slime.
Muito bem, como vocês podem ver, essa não deu certo. Então vou mostrar pra vocês como ficou minha slime. Gente, ela ficou decente, bacana. Gente, então esse foi o vídeo. A primeira slime não deu certo. Então desculpe, gente, porque a primeira slime não deu certo. Desculpe algum erro, algum atraso. Me desculpe, gente. Esse foi o vídeo de hoje. Esse é meu segundo vídeo aqui no canal. Que eu comecei a fazer vídeo ontem. Ainda vou enfeitar a parede. Então deixe seu like, ative o sininho de notificações. E essa aqui foi minha slime. Muito obrigado e até o próximo vídeo. Até lá.